parlamentar da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. Leitura da ata. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. As presenças são as mesmas. Né? Registro as presenças da deputada Laura Serrano, deputado Dorgal Andara, nosso querido deputado Sávio Souza Cruz, e Mauro Tramonte à distância, nosso querido Roberto Andrade e o deputado Cássio Soares. Agradeço a presença de todos, né, e vamos continuar. A finalidade dessa reunião é apreciar a matéria constante da pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados projeto de lei nº 3.998/2022, designa como relator o deputado Cássio Soares, a quem eu pergunto se está em condições de ler seu parecer. Senhor presidente. Senhor presidente, eu peço prazo regimental para apresentar o parecer do projeto de lei número 3.998/2022. É regimental, concedido o prazo, né? Bom. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares à distância, os que estão aqui presentes na sala, né, no plenarinho, e informa os membros da próxima reunião a ser realizada hoje às 15h30. Determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos. Agradeço a presença de todos mais uma vez. Muito obrigado.